O vídeo com mais views da história do canal Geração Gamer já passou dos 2 milhões e meio. É um experimento tentando reverter 50-0 contra a Alemanha no Bomba Pet. A galera curtiu tanto que me pediram para elevar um pouquinho mais essa dificuldade. E sim, senhoras e senhores, vamos pegar a seleção fracassada do Brasil da Copa de 2022, vamos jogar contra a campeã, a Argentina. E o grande objetivo é simplesmente virar não 50 e sim 55-0. É coisa de maluco, mas a gente vai tentar. Se tá curtindo já a ideia, já detona o botão do like, já se inscreve aqui embaixo se você é novo, ativa o sininho, me siga lá no Instagram, confiram Geração Gamer 2, o nosso canal de futebol mobile. E sem muita enrolação, bebê, hashtag partiu, molecada! Nesse exato momento, a gente completa 55-0. Lembrando que estamos no maior tempo possível, que são 30 minutos de jogo. E a gente vai jogar no nível mais fácil, é claro, para tentar fazer 56 gols. Cara, que bizarro, véi. Bora pra cima que a gente tá com 5 atacantes, 5 no meio. Não temos zagueiro, só laterais. É um time mega ofensivo. 20 minutos de partida, já perdemos o primeiro gol. A gente não vai poder desperdiçar tanto assim, porque senão jamais chegaremos nem perto dos 56 gols. Rodrigo, balança a rede numa bomba, 55-1. Sempre tem que ter o primeiro gol, né, para iniciar o projeto. Aí o Malvadeza já acha espaço e balança a rede. E tá achando o quê, hein? Quase tomamos 56 com o Messi. Já tem um Vini passando, já deixa aí nos comentários, molecada, quem vocês acham que vai fazer mais gol nessa seleção. Quem será o artilheiro e quem será o líder de assistências? Aí o Rodrigo passou, boa, boa, Pombo, vamos Rodrigo, linha de fundo, cara, capricha, volta. Pega o Paquetá, sai com o Rodrigo dele pro Vinícius Júnior. Olha o Richarlison arrancando, saindo de frente. Cara, a gente já tá um tempinho sem balançar a rede. Vamos fazer agora com o Neymar, o primeiro dele. Olha o Richarlison achando espaço, tocando Neymar, Neymar Júnior. Vamos ganhando, Rodrigo, vai, raio, dispara, dispara, dispara o oitavo gol. Vini, Vini Júnior na gaveta. Aí o Vini de novo lançou o pombo, agora faz o décimo gol, molecada. Faltam exatamente 46 pra gente virar o jogo. Já tem bola com o Rodrigo, fintou pra lá, pra cá, meteu ali, o goleiro defendeu. Não pode perder gol assim, mano. A gente perde muito tempo. Bola lançada pro Richarlison, ficou sozinho no ângulo. E o Vini vai recebendo mais uma, por enquanto parece ser o artilheiro. Mas aí, não pode, véi, perdemos. Richarlison limpou um, limpou dois, perdeu de novo, mano. 34 minutos, a gente não tá fazendo gol. Gabriel Martinelli, achou o Neymar. Vai, Neymar, jogadaça do Neymar. Vamos lá, lançamento pro Richarlison, saiu sozinho. E olha o Ney botando na frente, metendo mais um. Pombo, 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 boa pra trás. Ai, ramo. Tem aí o Vini, olhou ali, caprichou no pé da trave. E o Raio adiantou essa lá na frente, chegou bicuda na rede. Não deu pro Martinez. Bola vem chegando pro Pombo, ele acelera, ele chega, ele olha, ele bate e guarda. Nosso objetivo é chegar no mínimo com 20 gols aí no final do primeiro tempo, hein? E olha como o Neymar ligou o modo turbo, vem goleiro, vem Martinez. Ah, ele não quis vir, mas toma lá dentro. Só lança, hein? Aí o Neymar disparou, vai chegar na cara do goleiro. Vamos, Ney, de novo! Ah, cara! Raspou no travessão. Então quem vem agora é o Pombo. Aí sim, moleque. Richarlison, Richarlison. Vem disparando, vem opção, opção. Ninguém vem, mas ele bota lá dentro. Rapaziada, já estamos nos acréscimos. Juizão deu 6 minutos de acréscimo pela quantidade enorme de gols. Chegamos ao 20. Bora ver se dá pra chegar em 25, hein. Faltar 30 pro segundo tempo. 31 no caso.
E vamos lá, Neizinho, vamos, Ney. Ele recupera, ele chega, ele olha, ele bate no ângulo. Opção lá na frente, bolão pro Richarlison. Pombo, pombo. Tem mais um gol, hein? Vamos lá, Ney. Ligou o modo turbo, saiu de frente. Bola no chão. Tem o Ney, tem mais um golzinho. Olha o 24º, Neymar Júnior. Para tentar mais um, cara, vai dar tempo, hein? Vai dar tempo pro 25, 25º é contigo, Vini, malvadeza! É, o tempo de acréscimo tá gigante, o Pombo vem pra meter o 26º! E acabou aí o primeiro tempo, hein, molecada? A gente precisa de 30 gols pra chegar nos 56 aí no segundo tempo. Lembrando que a gente começou a fazer gol aqui mais tarde, né? Que tivemos que fazer antes 55 contra. Mas tem o outro lado da moeda. O time agora vai estar bem mais cansado. Provavelmente a gente vai carregar mais devagar essa posse de bola. Caraca, olha, o Neymar já fez 9 gols, caras. O Vini Júnior fez 5, pelo menos. O Richarlison já fez 6, 7 gols. É, são os mais artilheiros por enquanto. Já tem bola bicada ali pro Rodrigo. Rodrigo meteu uma bomba no travessão. Bola chegou no Ney, o Ney domina, olha aí, faz o primeiro do segundo tempo. Tem opção, hein, véi, meteu essa pro Ney, ah, ele deu falta de ataque. Aí o Raio botou lá na frente, chegou bicando no gol, um golaço. Aparece o Vini Júnior, vamos lá, Vini, vamos, goleiro vem, o Vini limpa, não. Rodrigo, olhou, Vini bate em cima da marcação. Olhou pra área, olha o Pombo dominando, batendo pra fora. O time tá cansando, a pontaria tá ficando ruim, mas agora não, hein. Só lança, moleque, a gente já passou da metade do número de gols. Vamos caprichar, Richarlison pro 30º. Tá na rede, é mais um do Pombo. Olha o Vini, chamou o Richarlison, já olhou, preparou, mandou, guardou. Pega lá, rente a linha de fundo, vamos, Gabriel Martinelli, linha de fundo, quem tá ali, ele rola no Richarlison. Aí o Vinícius Júnior na gaveta. Richarlison, boa, moleque. Já tem o Vinícius Júnior carregando, olhando, mandando lá dentro. Rodrigo trabalha lá com o Paquetá, do Paquetá pro Antony. Ah, mano. Aí o Vini Júnior botou ela na frente, caprichou, guardou. Tem aí o Pombo chegando, prepara, quem é que vem? Ele domina, ele bate, o Lautaro defende, o Emiliano Martinez defende. Gabriel Martinelli, aí com o Ney. Agora bota lá dentro o 36º. Faltam exatamente 20 gols pra gente conseguir essa virada. Não sei se vai dar tempo, cara. O tempo passa muito rápido no segundo tempo. Neymar Júnior. Aí o Paquetá, Ney, boa, mais um do Neymar. E aí tá o Vini Júnior, apareceu o Rodrigo, que furada. Volta de novo com o Rafinha, vamos encarar, moleque. Boa, Rafinha, pro Ney, do Ney pro Rodrigo, chapéu. Ah, caraca, seria o gol mais bonito até agora. Parece que o pé tá pesando, velho. A marcação tava mais em cima, a gente conseguiu passar no meio de três. Tapa de leve, Richarlison, que é isso? Temos uma cobrança de falta, pode ser o primeiro batendo falta, que isso? Passou perto, hein? Rodrigo, Ney, tá passando o Vini, ele enfia essa bola pro Richarlison, perdeu, voltou, Rodrigo! Cara, tá pesando realmente, a cada instante a gente tá levando mais tempo pra fazer gol. 30 minutos já da segunda etapa, a gente ainda precisa de 14 gols e perdemos mais esse. Rafinha fez o corta-luz, deixou ela passar, caprichou lá no cantinho. 13 gols, molecada, 13 gols. Boa, boa, Rodrigo. Falta pro Neymar ir pra batida. Nossa, mas no rebote também perdemos. Caraca, a gente não é de perder gol de falta, velho. Tá ficando dramático. 34 minutos até a Argentina tá começando a gostar do jogo e sair pra frente. Vamos ver se a gente emenda aqui, cara. Faltam 12 gols e a gente já tá com quase 10 pro fim da partida. Fora os acréscimos. Aí, Rodrigo. Capricha, Rodrigueira. Capricha.
Até o Pombo entrou na frente, velho. Sai da frente, gente. Vem o Ney. Limpa pro meio. Finta, finta. Vai, Neymar. Boa, Neymar. Tira essa, Neymar manda. Aí o Rodrigo domina. Não consegue, cara. Agora desarme vai. Pra faltar 10 gols, hein, mano. Pra faltar 10. Olha o Pombo passando, pedindo. O Rodrigo não toca. A gente bota na rede. Vini Júnior botou ali pra disparar um chumbo grosso. Aí o Malvadeza corre pra linha de fundo. Quem é que vem? O tapa no Paquetá. Lucas Paquetá. Faltam 8 gols, já estamos com 40 minutos. Aí o Rodrigo, pra faltar 7. Bora, Ney. Caprichou no Rodrigo. Tem o Ney passando. Vai, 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 Neymar. Não pode perder. Ele não perde. Vamos chegar no Mundial do Palmeiras. 51, molecada. 51. Neymar, Neymar. Emiliano, Emiliano Martinez. Cara, pegou, velho. Bate ela curtinha, Martinelli dele pro Ney, do Ney pro Rodrigo. Ah, não, cara. 43 minutos, a gente precisa de 5 gols. Vamos lá, Pombo. Vamos, Pombo. Vamos, Richarlison. Quase 45, hein, mano. Vamos ver quanto ele vai dar de acréscimo aqui. O Pombo vem pra fazer 53. Faltam 3. Faltam 3. Juiz ladrão, ele só deu 2 minutos de acréscimo, que bizarro. A quantidade de gol, ele tinha que dar no mínimo 6, a gente perde. Vai, vai, Richarlison, vai, Neymar. Vamos, cara, Gabriel Martinelli, Martinelli. Cara, são só 2 de acréscimo. Já pega ela e corre. 54, velho, 54. Vamos tirando ela no carrinho, boa. O Ney recupera, a gente vai pra empatar. Tem que fazer, tem que fazer, tem que fazer. Ele faz, molecada. Empatamos, cara. Agora vamos torcer pra ter mais um lance. Ele só deu 2 de acréscimo. A gente tem que recuperar essa bola na saída pra conseguir o 56, senão vai terminar empatado. Vamos lá na concentração, cara. Saída de bola. Vai, Vini. Vai, tiramos no carrinho. Na boa. Corre pro meio, não. Isso. Agora ele vai dar o último ataque. Ele vai dar esse último ataque. Vini não pode perder. Vini não pode, não pode. Não perde. Vini Júnior. Viramos. Viramos, molecada. 50 já era praticamente impossível. A gente conseguiu virar 55 a 0 no último lance. Fizemos o de número 55. Jogadaça, vai Vini, vai time. E acabou o jogo, 56 a 55, histórico, mano. Vamos ver quem foi o artilheiro, quem foi o líder de assistências. Um jogo que jamais acontecerá, né? Um placar desse. Mano, que bizarro. Olha só, o Neymar foi eleito craque do jogo com nota 9. Ele fez gol pra caramba, vários outros jogadores ali também. Mas pro Bomba Pet, isso aí não é o suficiente pra ter nota 10. Ai, bugou. Chegou até um limite que não contou mais gols. No caso do Neymar, parou 2, 4, 6, 8, 10. Parou em 10 gols, ó. Ele fez muito mais que isso, mas o jogo não computa tantos gols assim, ó. E nas assistências aqui também não tá aparecendo. Agora finalizações, dá uma ligada. 78 chutes, 63 na direção. Ou seja, a gente, o goleiro, o Martinez, defendeu 7. 7 que foi na direção, ele pegou. Tamo junto sempre, rapaziada. E até a próxima.